jogar na casa em cima da malvada bruxa do leste. E aqui está a casa, e aqui está você. E isso é tudo que resta da malvada bruxa do leste. E então, o que os alunos me querem saber é, você é uma bruxa boa ou uma bruxa má? Mas eu já lhe disse que eu não sou uma bruxa. Bruxas são feias e velhas. O que foi isso? São os anõezinhos. E estão rindo porque eu sou uma bruxa. Eu sou Glinda, a bruxa do norte. Você? Ai, eu peço desculpas, mas eu nunca ouvi falar de uma bruxa bonita. Só as bruxas mais são feias. Os anõezinhos estão felizes porque você os libertou da malvada bruxa do leste. Ah, mas, dona Glinda, quem são os anõezinhos? São os pequenos habitantes desta terra. É o país dos anões e você é a heroína nacional agora, querida. Muito bem, podem sair todos e agradecer a ela.
malvada do leste. Esta é a bruxa malvada do leste. E é mais malvada do que a que morreu. Quem matou a minha irmã? Quem matou a bruxa malvada do leste? Foi você? Não, foi um acidente. Eu não queria matar ninguém. Bem, minha queridinha, eu também posso causar acidente. Não está se esquecendo dos sapatos de rubi? Os sapatos? Sim! Deles. A mágica deles deve ser muito poderosa ou ela não se pediria tanto. Fique fora disso, linda, ou eu a destruirei também. Ah, mas que bobagem. Você não tem poder aqui. Vai embora antes que alguém choque uma casa e você também. Muito bem. Eu vou esperar a hora certa. E quanto a você, queridinha, na verdade, eu poderia cuidar de você aqui e agora, se quisesse. Mas tente ficar fora do meu caminho. Tente. Eu cuido de você, querida, e do seu cachorro também. Você saiu de Oz, mais segura vai estar, entende? Ah, eu daria tudo para sair de Oz também, mas qual é o caminho de volta para o Kansas? Não posso voltar por onde eu vim. Não, é verdade. A única pessoa que poderia saber é o grande, maravilhoso, mágico de Oz, o único. O mágico de Oz? E ele é bom ou não? Ah, é muito bom, mas muito misterioso. Vive na cidade das esmeraldas e daqui até lá é muito longe. Você, por acaso, trouxe a sua vassoura? Não, eu não tenho vassoura. Bom, nesse caso vai ter que caminhar. Os amorzinhos cuidarão de sua segurança até a fronteira do país deles. E lembre-se, nunca tire esses sapatos do pé nem por um instante. Ou então vai ficar a mercê da bruxa má do oeste. Mas como é que eu vou para a cidade das esmeraldas? É sempre bom começar do começo. Tudo o que deve fazer é seguir a estrada das pedras amarelas. Follow the yellow brick road. Follow the yellow brick road. Follow the yellow brick road. Follow the yellow brick road.